O sol poente de Faro tingia o céu de laranja e púrpura, como se o próprio Atlântico estivesse a sangrar de saudade, quando Sofia ouviu o grito abafado ecoar da falésia. Ana! Não! Para, por favor, berrou ela, o coração disparando como um fado rasgado nas vielas antigas da cidade. Sem pensar, Sofia largou a cesta de figos que colhera no pomar da avó e correu, os pés descalços afundando na areia quente, o vento salgado chicoteando o rosto. Lá embaixo, Ana balançava perigosamente na borda da rocha, os braços abertos como asas de gaivota ferida, lágrimas escorrendo pelo rosto moreno, misturando-se ao suor do verão algarvio. Eu não aguento mais, Sofia. Eles vão me destruir, soluçou Ana, a voz partida como azulejo rachado. Naquele instante, o mundo de Sofia desabou. Não era só a amiga de infância que via cair, mas o pedaço de alma que aprendera a amar em segredo, sob o manto protetor das oliveiras centenárias e das festas de São Brás. Faro, com suas muralhas medievais e seu mar traiçoeiro, assistia em silêncio, como sempre fizera aos amores proibidos que o vento levava para o esquecimento. Faro não era apenas uma cidade, era um abraço apertado de memórias, onde o cheiro de sardinhas assadas nas ruas empedradas se misturava ao perfume das laranjeiras em flor e as vozes das tias cantando ranchos folclóricos ecoavam até o amanhecer. Sofia cresceu ali, na rua de São Pedro, numa casa de paredes caiadas onde a avó, Dona Maria, tecia rendas de bilros ao som de histórias antigas. Aos 10 anos, Sofia era uma menina de pernas compridas e olhos verdes como Ria Formosa, sempre com um livro escondido debaixo do avental, contos de Eça de Queiroz que a avó lia em voz alta, fingindo que eram lições de moral. A vida é como o fado, minha neta, doce e amargo, mas sempre com um violão para acompanhar, dizia Dona Maria, os dedos calejados dançando nos fios. Foi na escola primária de Faro, um prédio amarelo com janelas altas que deixavam entrar a luz do mar, que Sofia encontrou Ana. Ana era a novidade da turma, vinda de Lisboa com a família, o pai, um pescador que sonhava com águas mais calmas, a mãe, costureira de vestidos para as romarias. Aos 10 anos, Ana já tinha o cabelo negro como a noite de agosto, trançado com fitas vermelhas de São João e um riso que fazia as aulas parecerem festas. Eu sou Ana e odeio sardinha, anunciou ela no primeiro dia, jogando o lanche para as gaivotas. Sofia, sentada na carteira ao lado, riu tanto que a professora a repreendeu. Daquele momento, nasceu a amizade, inseparáveis como o sol e o mar. As tardes eram delas, correndo pelos mercados da Marina, onde vendedores gritavam frescos. Frescos do dia, roubando amostras de pastéis de nata quentes, a massa folhada derretendo nos dedos. Subiam às muralhas da Sé, fingindo serem rainhas mouras defendendo o castelo de Afonso III, e contavam segredos ao vento que soprava do cabo de São Vicente. Quando crescer, vou ser pintora, como a Maria Helena Vieira da Silva, sonhava Sofia, rabiscando esboços de barcos no caderno. E eu, dançarina de fado, para fazer o mundo chorar de beleza, respondia Ana, girando no ar com saias imaginárias. A avó de Sofia, com sua sabedoria de viúva de marujo, observava-as do alpendre. Essas duas são como uvas no mesmo cacho, doces juntas, mas cuidado com a pressa do outono. Os anos passaram como ondas suaves, levando-as à adolescência. Aos 15, a escola secundária trouxe mudanças, uniformes engomados, aulas de história sobre os descobrimentos que faziam Sofia questionar as correntes invisíveis que prendiam as mulheres portuguesas. Ana, agora com curvas suaves e um jeito de andar que virava cabeças nos pátios, tornara-se a estrela do grupo de teatro amador. Elas ensaiavam peças de Camões no auditório, Ana recitando sonetos com voz trêmula de emoção, Sofia nos bastidores, costurando figurinos com retalhos da mãe de Ana. Tu és a minha Inês de Castro, eterna no coração, sussurrava Ana numa noite de ensaio, os olhos brilhando sob as luzes improvisadas. Sofia sentiu um arrepio então, não de frio, mas de algo novo, como o primeiro gole de vinho de reguengos que roubaram na vindima familiar.
A família de Ana era o coração pulsante de Faro para ela, jantares com bacalhau à brás, histórias do pai sobre tempestades no Tejo e a mãe ensinando-as a bordar motivos de azulejos. Mas havia sombras. O tio de Ana, um devoto fervoroso da Irmandade de Nossa Senhora da Conceição, que pregava nos domingos sobre o caminho reto da família tradicional. Meninas como vocês devem casar com bons rapazes, ter filhos para encher as casas de risos, dizia ele, os olhos semicerrados como quem julga o mar antes da tormenta. Sofia, filha única de pais divorciados, o pai fugido para Brasil com promessas vazias, encontrava refúgio na avó, que contava lendas de amores proibidos nas cortes de D. João V, o amor, Sofia, é como o mar, às vezes trai, mas sempre volta à praia. Num verão de 2018, aos 16, tudo mudou. Elas estavam na praia da Barra, o sol escaldante de julho lambendo a pele, quando Ana mergulhou nuas no mar raso, rindo como uma sereia. Vem, Sofia. O Atlântico lava as almas sujas, chamou. Sofia hesitou, o coração batendo forte, mas entrou, a água fria contrastando com o calor do corpo de Ana ao seu lado. Flutuaram juntas, mãos roçando acidentalmente, e Ana virou o rosto, os lábios perto demais. Tu sabes, Sofia. Tu és a minha melhor parte. O beijo veio como uma onda inesperada, salgado, urgente, cheio de promessas sussurradas. Não foi planeado, foi Faro quem o ditou, com seu vento de eucaliptos e o canto distante de um acordeão. Daquele dia, o crush nasceu, escondido como uma pérola na concha. Elas juraram segredo, toques disfarçados em passeios pela ria, olhares que diziam mais que palavras nos bancos da escola. Sofia passava noites acordada, escrevendo poemas em cadernos velhos, inspirados nos versos de Florbela Espanca. Eu sou a que veio do mar, para te amar em silêncio. Ana, por sua vez, dançava sozinha no quarto ao som de fado de Amália, imaginando Sofia em cada nota triste. Mas o mundo de Faro, com suas romarias e casamentos arranjados, começava a apertar o cerco. A melhor amiga de Ana, Catarina, uma rapariga de cabelos loiros e língua afiada, notara os sussurros. Vocês duas estão estranhas. Como se partilhassem um segredo maior que o nosso grupo, comentou numa tarde de gelados no Largo de São Pedro. Ana riu, mas o medo já se instalava, como névoa matinal na lagoa. O outono chegou a Faro com chuvas tímidas que lavavam as ruas de verão, deixando o ar impregnado de terra molhada e jasmim. Sofia e Ana, agora no último ano do liceu, navegavam o Cras como barqueiras experientes na Ria Formosa, hábeis, mas sempre atentas às correntes traiçoeiras. As aulas de literatura portuguesa tornaram-se o seu santuário. Sentadas na última fila, trocavam bilhetes dobrados como conchas, cheios de desenhos de corações entrelaçados com âncoras. Ontem sonhei que voávamos sobre o cabo de São Vicente, tu e eu, livres como as andorinhas, escreveu Sofia numa manhã chuvosa. Ana respondeu com um haiku improvisado, ondas sussurram teu nome no meu peito, Faro nos guarda. Fora da escola, os encontros eram rituais de descrição. No sábado, escapavam para o Jardim Manuel Bivar, onde os pavões reais desfilavam sob as árvores centenárias. Sentavam-se num banco escondido por eras, partilhando uma maçã da avó de Sofia, os dedos demorando-se no toque. Sabes, Ana, em Portugal, o amor sempre foi assim, escondido nos poemas, nos fados que não se cantam alto, murmurava Sofia, citando Sofia de Melbreiner. Ana inclinava a cabeça no ombro dela, o cabelo negro caindo como uma cortina. Mas nós não somos versos velhos. Somos o agora, o mar que bate na praia sem pedir licença. Beijavam-se então, leves como brisa, os lábios provando o sal das lágrimas de felicidade. A família de Ana, com sua devoção à tradição algarvia, era um campo minado.
Os jantares dominicais na casa de paredes azulejadas enchiam-se de conversas sobre casamentos. A prima de Ana, Maria, noiva de um rapaz de Tavira, um bom partido, com rede de pesca e casa própria. O pai de Ana, Manuel, com mãos calejadas de anos no mar, batia na mesa. Mulheres fortes constroem famílias, não devaneios. A mãe, Rosa, costurava em silêncio, mas seus olhos castanhos, iguais aos de Ana, traíam uma melancolia antiga, talvez memórias de uma juventude em Lisboa, onde dançara fado com corações partidos. Sofia visitava-os como amiga inseparável, ajudando na cozinha com cataplana de marisco, mas sentia o escrutínio do tio, padre Joaquim, que chegava de missa com o rosário tilintante. Deus vê tudo, meninas. O caminho reto leva ao céu, pregava ele, os olhos fixos em Ana como se lesse pecados invisíveis. Sofia, por sua vez, confidenciava na avó. Dona Maria, com seus 80 anos e rendas que contavam histórias de amores perdidos no Tejo, ouvia sem julgar. O coração português é como o azulejo, belo por fora, mas frágil se bater forte, dizia, servindo chá de camomila. A tua Ana. Ela tem o fogo de amor encantada nas veias. Protege-a, mas não te percas. Sofia assentia, mas o medo crescia, e se o segredo vazasse como vinho derramado numa festa de São João? O crush florescia em momentos roubados. Numa noite de outubro, durante a feira de outubro, com ranchos folclóricos dançando ao som de violas, elas escaparam para o Bonne Chapelle, a Capela dos Ossos, com suas caveiras empilhadas como lembrete da efemeridade. Isto assusta, mas liberta, sussurrou Ana, traçando os ossos com um dedo. Como o nosso amor, mortal, mas eterno. Beijaram-se ali, entre as sombras, o cheiro de cera de velas misturando-se ao perfume de Ana, lavanda do Algarve. Sofia sentiu o mundo expandir. Faro não era prisão, mas tela para o seu quadro. Mas as rachaduras apareciam. Catarina, invejosa das ausências de Ana nos encontros do grupo, começou a sondar. Vocês andam coladas como amêijoas. Há homem no meio, brincava, mas os olhos dardejavam. Numa aula de educação física, Ana tropeçou e Sofia correu a ajudá-la, o toque demorado atraindo olhares. Lesbianas? Aqui em Faro? Deus me livre, murmurou um rapaz, João, filho do ferreiro local. O boato espalhou-se como fogo em palha seca. O primeiro conflito veio numa romaria de Nossa Senhora da Saúde. Ana, vestida de branco como as peregrinas, dançava no cortejo, mas Sofia via o peso nos ombros dela. Depois, no cemitério antigo, Ana desabafou. O meu tio diz que se eu não casar direito, trago vergonha à família. E se descobrirem? Sofia abraçou-a forte, o coração doendo como um fado de Maria Teresa de Noronha. Nós somos mais fortes que isso. O amor vence as muralhas, como Afonso tomou Faro. Aquele inverno trouxe neve rara ao Algarve, flocos leves como segredos. Elas passeavam pela ponte antiga sobre a ribeira, mãos enluvadas unidas. Promete que ficamos juntas, custe o que custar, disse Ana. Sofia jurou, mas no fundo, o mar sussurrava dúvidas. A primavera de 2019 irrompeu em Faro com amendoeiras em flor, pintando as colinas de rosa como um quadro de Vieira da Silva. Sofia e Ana, no limiar dos 18, sonhavam com o futuro. Sofia para a Universidade de Lisboa, Artes Plásticas, Ana, bolsa para dança em Coimbra. Mas o crush, outrora brisa leve, tornava-se tormenta. Os toques eram mais urgentes, os olhares mais famintos, e os segredos pesavam como redes cheias de peixe. Na escola, o boato de Catarina ganhava asas. Eu vi elas na praia, abraçadas como namoradas, confidenciou ela a um grupo no recreio, o riso malicioso e quando como sino rachado. João, o ferreiro, espalhou para os rapazes da equipa de futebol, Anas e Sofias.
Faro não é Lisboa para essas modernices. Ana ouviu fragmentos no corredor, o rosto empalidecendo como alabastro. Eles falam. Como se fôssemos monstros, choramingou no quarto de Sofia depois da aula. Sofia, com tinta nos dedos de um esboço inacabado, puxou-a para si. São ecos vazios. Nós somos reais, Ana. Como o mar que não para por causa do vento. Mas o conflito interno ruía. Ana, criada na fé católica fervorosa, sonhava com confissões no confessionário da Sé, mas temia o julgamento do padre Joaquim, seu tio. Deus perdoa o amor, mas a sociedade. Ela crucifica, confessou numa noite de procissão da Semana Santa, as velas tremulando como almas penadas. Sofia, mais rebelde, inspirada nas poetisas como Natália Correia, respondia: Deus fez o coração assim, para bater por quem amamos, não por regras velhas. Caminhavam pela arco da vila, as muralhas medievais testemunhas mudas, e Ana encostava a cabeça no peito de Sofia, ouvindo o ritmo acelerado. Tu és o meu fado vivo. A pressão familiar apertava. Na Páscoa, o tio Joaquim visitou, trazendo ovos benzidos e sermões. Ana ouvia rumores na paróquia. Cuidado com amizades que desviam o caminho, advertiu, os olhos como punhais. Rosa, a mãe, ouviu em silêncio, mas depois, na cozinha, sussurrou a Ana: Filha, o mundo muda devagar aqui no sul, pensa no teu futuro. Ana correu para Sofia, que a esperava no pomar da avó, sob figueiras carregadas. Eles querem me moldar como barro para um vaso tradicional, soluçou. Sofia beijou suas lágrimas. Então foge comigo. Para Lisboa, onde o Tejo aceita todos os amores. O verão trouxe o primeiro grande teste, a festa de São Brás, padroeiro de Faro, com manjerico e cantares. Elas dançaram nos ranchos, saias rodando como rodas de água, mas Catarina aproximou-se, bêbada de vinho verde. Eu sei o vosso segredo, Aninhas. Beijos na praia? Que escândalo para as tias da igreja. Ana congelou, o riso morrendo nos lábios. Sofia interveio, inveja não te veste bem, Catarina. Mas o dano estava feito, sussurros espalharam-se como pólvora. Numa tarde sufocante de agosto, no mercado municipal, o confronto explodiu. João confrontou Ana, tu e a Sofia. É doentio. Casa-te comigo, eu endireito-te. Ana, com fogo nos olhos, esbofeteou: o meu coração não é rede para pescadores como tu. Correu para Sofia, que pintava na falésia, e desabou nos braços dela. Eles nos odeiam pelo que sentimos. Como sobreviver? Sofia, com voz firme como rochedo, com proteção mútua, amor. Eu cubro-te, tu me ages como escudo. A avó de Sofia, sentindo vendaval, chamou-as para chá. Em Portugal, o amor lésbico não é novo. Pensem nas freiras de Odivelas, nos versos codificados de Soror Mariana. Contou histórias de amor escondidos na corte, e elas saíram fortalecidas, mas o cerco fechava-se. Ana recebeu uma carta anónima: arrependei-vos ou Faro vos engolirá. O medo instalou-se, mas o amor, teimoso como o olival, persistia. O outono de 2019 caiu sobre Faro como um manto cinzento, com ventos do levante que uvavam promessas de mudança. Sofia e Ana, agora com 18 anos recém-completos, preparavam-se para o salto, inscrições na universidade, malas semifeitas com sonhos. Mas a sociedade, como o mar em maré alta, rugia contra elas. O boato de Catarina transformara-se em veneno. Na paróquia, as beatas cochichavam após a missa, no mercado, vendedores desviavam olhares, até o pai de Ana, Manuel, franziu o sobrolho numa ceia. Ouvi coisas, Ana. Não tragas vergonha ao nome da família.
A traição veio de onde menos esperavam. Catarina, movida por ciúme e medo de ser contaminada, confidenciou ao tio Joaquim. Numa tarde de novembro, chuvosa como lágrimas de fado, o padre surgiu na porta da casa de Ana, rosário na mão. Sobrinha, o pecado da carne entre mulheres é abominação. Arrepende-te ou excomungo-te. Ana, sozinha, a mãe fora ao mercado, caiu de joelhos, o mundo girando. Tio, é amor, não pecado. Como de Cristo pelos pecadores. Mas Joaquim, com voz de trovão, Cristo não amava assim. Afasta-te dessa Sofia ou conta ao teu pai. Ana correu para o quarto, trancando-se, o coração partido como vidro de garrafa na praia. Sofia soube ao anoitecer, quando Ana bateu à sua porta, chuva escorrendo pelo rosto misturada a soluços. Ele sabe, Sofia. Catarina traiu-nos. Diz que é do demo. Sofia envolveu-a em lençóis quentes, a avó discretamente servindo caldo de peixe. Traição é como sardinha podre, fede, mas passa. Nós resistimos. Mas o dano espalhava-se. Manuel confrontou-a na mesa, o punho cerrado. É verdade? Essa amizade suja? Eu lutei no mar por uma família honrada. Rosa, em pânico, implorou. Filha, acaba com isso. Pensa na tua vida aqui, em Faro. Ana, olhos vermelhos, gritou. A minha vida é ela. Vocês não entendem o que é amar de verdade. O conflito irrompeu em público na feira da agricultura, com stands de melão e figos. João, embriagado, acusou Sofia perante o grupo. Tu seduziste a Ana. Sai da nossa cidade. Um empurrão levou uma briga, Sofia caindo na lama, Ana defendendo-a com unhas e dentes. Toca nela e eu te mato. A multidão murmurou, escândalo como vinho azedo. Dona Maria interveio, sua voz de matriarca. Basta. Em Portugal, famílias protegem, não destroem. Mas o mal estava feito, jornais locais sussurraram escândalo juvenil em Faro. Ana e Sofia refugiaram-se na falésia, o mar agitado espelhando caos. Eu não aguento, Sofia. Eles me forçam a escolher tu ou a família, soluçou Ana, o vento levando as palavras. Sofia, com determinação de pintora traçando linhas ousadas, escolhe o amor. Eu protejo-te como tu me proteges. Beijaram-se furiosamente, selando pacto, mas a ruptura pairava. Dias depois, Manuel proibiu Ana de ver Sofia. Vai para Coimbra sozinha ou fico sem filha. Ana obedeceu em silêncio, mas à noite escapava para encontros clandestinos na ria, remando num barco emprestado, lanternas tremulando. Isto é insustentável, confessou Ana numa noite de lua cheia. O amor não pode viver na sombra eterna. Sofia, lágrimas quentes. Então lutamos pela luz. A avó de Sofia, com sabedoria antiga, sugeriu: escrevei cartas, como as de Bocage aos amores proibidos. O papel guarda segredos melhor que bocas. Assim fizeram, trocando envelopes perfumados com lavanda, cheios de versos e promessas. Mas a pressão culminou numa carta de Manuel a Sofia: afasta-te, ou ruínas duas vidas. Sofia rasgou-a, mas o coração sangrava. O inverno de 2019 a 2020 gelou Faro como nunca, com nortadas que o levavam saudades pelo arco da guarda. A proibição de Manuel era uma muralha, Ana confinada em casa, ajudando a mãe na costura, olhos vazios como o céu de chumbo. Sofia, na escola vazia pelas festas, pintava furiosamente, telas de mares revoltos, figuras abraçadas caindo na espuma. É como se Faro nos engolisse, confidenciou a avó, que respondia com chá e contos de exilados. O amor português sobrevive ao sal e à ausência, como o vinho de Alentejo.
A ruptura veio numa noite de dezembro, sob chuva torrencial. Ana escapuliu, batendo à porta de Sofia encharcada, o rosto inchado de choro. Eles me mandam para um internato em Évora, tio Joaquim arranjou. Para curar o pecado, dizem. Sofia puxou-a para dentro, o abraço desesperado aquecendo como brasa. Não. Nós íamos para Lisboa juntas. Ana afastou-se, olhos partidos. Não posso mais, Sofia. A pressão. É como o mar me arrastando. Se ficar contigo, perco tudo, família, Faro, mim própria. As palavras cortaram como faca de atum. Acaba, por favor. Antes que nos destruam. Sofia caiu de joelhos, o mundo desabando como falésia erodida. Tu és a minha maré, Ana. Sem ti, sou concha vazia. Ana, soluçando, beijou-a uma última vez, doce, amargo, eterno como fado de Severa. Perdão. Ama-me na memória. Saiu para a chuva, silhueta engolida pela noite, deixando Sofia aos cacos. Os meses seguintes foram abismo. Sofia vagava pelas praias desertas, recolhendo conchas quebradas, pintando quadros negros de solidão. A avó consolava, a dor é o prelúdio da força, como o fado antes da alegria. Mas Sofia duvidava, o crush transformado em luto. Ana, em Évora, escrevia cartas não enviadas. Sinto-te no vento do Alentejo, mas o silêncio dói mais que o chicote. O tio Joaquim visitava, pregando redenção. Manuel, aliviado, planeava casamento com João. Rosa, em segredo, chorava pela filha perdida. Em Faro, o escândalo esmoreceu como fogueira sem lenha, mas Sofia isolou-se. Catarina aproximou-se, arrependida. Eu traí por medo, Sofia. Perdoa? Sofia perdoou friamente, o perdão não apaga cicatrizes. Pintou uma exposição na galeria local, Mares Partidos, quadros de amores afogados, que tocou a alma da cidade. Dona Maria orgulhava-se. Tu transformas dor em arte, como os azulejos que contam guerras. Ana, em Évora, dançava fada em espetáculos universitários, mas o fogo faltava. Sonhava com Sofia nas noites de estrelas, o Tejo sussurrando volta. Uma carta chegou finalmente, em março. Não aguenta prisão. O amor vence, dizem os poetas. Encontra-me na falésia, onde tudo começou. Mas o medo paralisava Sofia, e se fosse armadilha? A dor culminou numa noite de equinócio, Sofia na falésia, vento levando. Ana gritou para o vazio, lágrimas ao mar. Lá embaixo, uma figura surgiu, Ana, fugida de Évora, magra mas determinada. Eu voltei. Não por pena, mas porque sem ti sou metade. A primavera de 2020 floresceu em Faro com uma doçura rebelde, laranjeiras explodindo em branco como confetes de esperança. Sofia e Ana, reunidas na falésia sob o sol nascente, abraçavam-se como náufragas encontrando terra. Eu fugi do internato, contei tudo à mãe por carta. Ela chora, mas entende, o coração não mente. Escreveu, confessou Ana, voz trêmula mas firme. Sofia, olhos verdes brilhando. E agora? A família, a cidade. Ana sorriu, traçando o rosto dela. Proteção mútua, como juramos. Juntas, enfrentamos o mar. O regresso foi tormenta controlada. Manuel recebeu a Ana com punho cerrado, mas Rosa interveio. Deixa-a voar, Manuel. Nós amamos com o coração, não com regras velhas. O tio Joaquim excomungou verbalmente, mas a paróquia, tocada pelos quadros de Sofia, murmurava mudança. Talvez Deus a ame de formas novas. Catarina pediu perdão publicamente, na praça. Eu errei.
O amor delas é mais puro que a minha inveja. Faro, devagar, como sempre, começava a aceitar. Elas mudaram para Lisboa juntas, Sofia para a universidade, Ana para a academia de dança. Mas Faro chamava, verões na praia, visitando a avó, que tecia rendas para as noivas do mar. Dona Maria, no leito de morte, abençoou-as. Vocês são o fado moderno, triste, mas vitorioso. Manuel, suavizado pelo tempo e netos imaginários, escreveu: Volta quando quiseres. O mar perdoa. Anos depois, em 2025, casadas numa cerimónia discreta na sede Faro, com azulejos testemunhas, dançaram fado para a família reunida. O amor venceu às correntes, sussurrou Sofia. Ana, olhos de sereia, com proteção mútua, sempre. Faro, com seu Atlântico eterno, aplaudia em ondas.